criançada, bom dia. Estou aqui em frente da minha casa, brothers. E agora vocês vão ver, seus zoados, o que tá acontecendo. Olha, escuta esse som. Estão escutando? É aqui na minha escola, aniversário aqui de Vicentinópolis, aqui da minha cidade. Mas tá uma chuva, né? Uma chuva, mas tá um frio. Eu tô sem blusa, mas tô com frio, né? Ó, pessoal, hoje esse é meu último vídeo. Tô brincando, meu último vídeo. Meu último vídeo vai ser depois de amanhã, porque meus vídeos não estão sendo bons, né? Todo mundo tá me criticando. Então vou parar com meus vídeos. Hoje é meu último dia.